Na nossa série Desmistificando o Bruxismo, eu venho dizer que nada aqui é novidade. Tudo já foi pesquisado, estudado, publicado. Eu estou apenas trazendo as informações e a visão com a qual eu, Cláudia Pincelli, trabalho e obtenho excelentes resultados. A gente sabe que criança tem bruxismo? Sim, criança tem bruxismo. Por exemplo, crianças ansiosas, adultos ansiosos, facilita a reação involuntária, ou seja, a reação de defesa para a manutenção da vida que não passa pelo cérebro e sim pelo tronco encefálico, onde está o quinto par de nervo craniano trigêmeo, onde tudo acontece na nossa face no âmbito odontológico. Alergias frequentes, aquele nariz com aquele corrimento, mesmo que aguado e clarinho, aquilo é um sinal, uma resposta alérgica, que pode ser um meio de cultura e é excelente para infecções e apresentar sinusite. É onde essa secreção passa a mudar de cor, fica muitas vezes esbranquiçado, até esverdeado quando já aparece uma condição de infecção microbiana, seja ela viral ou bacteriana. Neste momento, podem buscar que hereditariamente um dos pais ou talvez os dois possam apresentar a mesma condição sem ainda perceber. Eu tenho recebido muitas pessoas que eu não tenho sinusite. E quando você pede uma radiografia panorâmica, você vê aquela raiz do dente totalmente mergulhada dentro do seio maxilar, tratamentos de canal, perdas de implante por uma condição crônica, de longa duração e imperceptível. Muitas vezes a pessoa nem sabe que apresenta a sinusite e o seu dentista pode lhe mostrar que você tem sim uma condição de sinusite através de um achado radiográfico. Você vai tratar de um dente e descobre a sinusite. Isso tudo porque essas condições de rinite, sinusite, fazem com que a pessoa durma de boca aberta, onde não é a condição mais favorável para uma boa noite de sono. A melhor condição é respirar pelo nariz. Falta de espaço. Tenho recebido pacientes que fizeram ortodontia até em fase mais adulta, antes esperava-se. Com 16 anos coloca aparelho. Hoje existem aparelhos que remodelam o osso, estimulam o crescimento onde não há estímulo, justamente por respirar de forma inadequada, falar de forma inadequada, engolir de forma inadequada e funcionar na mastigação de forma inadequada. Então, são dados importantes para, antes de ranger os dentes, você já procurar dados no seu paciente. São perguntas, são informações preciosíssimas, até para evitar disfunções temporomandibular e o bruxismo, como é conhecido, já numa fase de ranger os dentes ou apertar os dentes, seja em sono ou em vigília. Medicamentos recaptadores de serotonina, alguns antidepressivos, eles também alteram o funcionamento do impulso nervoso. Então, eles podem ajudar com dores musculares que podem ser confundidas. Mas se ela está no seu músculo da face e dos músculos responsáveis pela mastigação, deglutição, respiração, seu sono, ela é de âmbito do dentista. Problemas gengivais. Muitos problemas gengivais são ocasionados por infecções e passam a levar, num estágio mais avançado, perda óssea. Imagine uma condição de uma mordida de um bruxômano, de uma mordida de 150 quilogramas em cima de um osso, muitas vezes doente e infeccionado. É muito importante nós trazermos aqui que sarar de uma condição
Adquirir saúde é uma decisão e nada é tão difícil quanto mudar hábitos, porque isso requer uma decisão de abrir mão de coisas que eu faço, são gostosas, mas não são boas, por coisas que eu não gosto de fazer, mesmo sabendo que elas são boas. É, por exemplo, o caso de você sabe que você precisa escovar muito bem os seus dentes para não ter gengivite, para não ter cárie, mas hoje, só hoje eu não vou escovar. É muito difícil você mudar esse paradigma, você estimular e motivar essa pessoa a fazer realmente o que ela precisa fazer por ela, como se um medicamento resolvesse, um antibiótico resolvesse o problema de gengivite. Não resolve. Um medicamento resolve um problema de obesidade, um medicamento resolve um problema do diabético. Algumas decisões, elas precisam ser tomadas e levadas adiante, porque, por exemplo, melhor do que tomar remédio, é melhor você não fazer aquilo que prejudica o seu corpo. Isso nós chamamos de autoestima. Ausências de guias. Crianças, quando perdem os caninos descidos, elas passam a ranger os dentes, porque elas estavam acostumadas com uma guia que agora ela não tem mais. E adultos não têm muitas vezes guia canina, ou por desgaste excessivo. E o dente onde tinha, agora não tem mais, não tem a função de guia, mas existem guias que são favoráveis a instalar o bruxismo. Então, guias caninas, guias incisivas, os dentes posteriores, isso é muito mais além do que estética, isso é função. E no bruxismo, a função ganha da estética. Num estágio mais avançado, nós vamos trazer aqui quais são já aqueles sinais e sintomas muito mais próximos do bruxismo. Esses são os mais preventivos. Nós vamos trazer aqui, numa próxima, os fatores mais avançados, ou seja, nós não tomamos, nós não decidimos, nós não tomamos a medida preventiva, nós não procuramos o profissional, muitas vezes o profissional não averigou e não tratou antes de se instalar propriamente dita o ranger dos dentes e a questão do sono muito mais profunda. Aguarde o retorno.